Olá, o esporte que é paixão nacional traz oportunidades para jovens que gostam do futebol. Hoje vamos conhecer um projeto voluntário em lajes que ajuda no desenvolvimento e na qualidade de vida dos participantes. Programa.org está no ar. Com o objetivo de contribuir com a educação, engajamento e capacitação de jovens, o projeto Talentos do Futebol Futsal iniciou em 2018, com as atividades no campo do bairro Santa Catarina, em Lages. Em 2020, além dos trabalhos no campo, o projeto também deu início às atividades em quadras. A iniciativa atende jovens com idades entre 15 e 23 anos. A gente sempre está procurando cada dia mais melhorar, cada dia mais procurar uma coisa mais, uh, que facilite o aprendizado, que ajude eles a, a se desenvolver melhor, o treinamento de agilidade, treinamento de força, de resistência, treinamento de controle de bola, equilíbrio, cada dia no projeto me motiva a ajudar ainda mais por é a disposição e a vontade que eles têm de participar. O trabalho é totalmente voluntário e as aulas ocorrem todos os sábados. As atividades contribuem para o desenvolvimento cognitivo e social, associados ao lazer e à qualidade de vida. A preparação física dos atletas também é levada a sério aqui. Eu lembro quando era um pouco mais novo, é, nunca teve essas oportunidades e até hoje fico pensando: ah, por que, que não teve? Mas infelizmente são tempos diferentes e é assim. Essa é a vida. Então, como eu falei, assim, a partir do projeto eu poder fazer alguém chegar no auge ou chegar a algum clube, alguma coisa, vai ser muito gratificante para o idealizador do projeto e coordenador é o Natanael Barbosa, já está aqui conectado com a gente. Ele que é engenheiro de formação, mas quis fazer sempre alguma coisa voltada para a sociedade e escolheu o futebol. Eu começo perguntando, bem-vindo antes de mais nada, e eu começo perguntando por que a escolha de um projeto voluntário que envolve futebol? Na realidade, é, para a saída da atual do, do dia a dia do trabalho, né? eu sempre quis fazer um projeto voltado para a sociedade e baseado sempre no esporte. E por que não o futebol? Né? O futebol é uma paixão nacional, né? todos gostam do esporte, todos ficam muito atentos. E por que idealizar isso aí? Eu passei dois anos fazendo um estudo né, nas diferentes cidades de Santa Catarina também, é, no Rio Grande do Sul e Paraná, e também em São Paulo, né, assistindo como é que era o enredo do futebol, é, de toda a parte teórica versus práticas. E fiz um tipo um relatório e comecei, né, com os patrocinadores, a é, desenvolver tudo isso. E nasceu o projeto social Talentos do Futebol, né, é, envolvendo a adolescência até 22, 23 anos ali, dos 15 anos aos 23 anos, aproximadamente, e começamos com o futebol de campo. Né, idealizar isso aí tirar é, adolescentes né é, digamos assim de algum de alguma situação por exemplo que precisa exercitar a mente precisa fazer um trabalho esportivo se desenvolver né, dentro de campo formei uma equipe especializada nisso é, e a gente conseguiu é, não só na equipe mas também os jogadores então, eu recebo diariamente isso é, de várias partes né, da, da cidade de Lages, dizendo: Eu quero jogar, eu quero participar, porque é um projeto diferente. Além de ele exercitar a parte prática, que é jogar bola, ele trabalha muito a mente, ele trabalha muito o espírito em equipe, né? ele desenvolve muito a parte motora a partir dos exercícios práticos dados pelo preparador físico. Você citou vários valores que o esporte traz para gente, né? Respeito, disciplina, responsabilidade, tudo isso. Essa questão da fala dos pais, né? Que vem as transformações acontecendo. Imagino para vocês o quão gratificante que é poder ver isso na prática. O garoto chega de um jeito e sai de outro, né, Nathanael? Mais ou menos assim. É isso aí. É, essa, é, é, é esse o nosso legado, sabe? A gente faz com o coração, sabe? E a gente tem regras porque um ambiente com regras é um ambiente para ser seguido, né? Para ter uma postura, para ter um comportamento, né? Então o projeto ele leva dois anos, né? Para ser encerrado e assim começa a próxima edição. Tivemos algumas interrupções devido à pandemia, uhum. mas a gente está continuando agora. E a ideia realmente é ter mais edições além dessas. Hoje vocês trabalham com jovens de 15 a 23 anos, mas também há espaço para crianças que gostam de futebol, que já têm talento desde pequenininhos que queiram começar? Exatamente. A, a gente pegou com a idade ali de 14 a 23 anos, aproximadamente, que é uma idade um pouco mais fácil de você trabalhar no sentido que já tem algum desenvolvimento com o esporte, já conhece, né? Mais para frente, a gente também quer trabalhar com crianças, né? A gente já tem isso em laje, mas a gente quer, a gente está modulando, está formalizando, está trabalhando a ideia para que quando a gente inicie o projeto, a gente inicie com base, com estrutura. Daqui a pouco a gente vai conversar com o Eric, que é goleiro do, do time e aí. Conta um pouquinho da história é. dele. É, o Eric, ele entrou há pouco tempo, ele tem uns três meses no futsal, é, ele, ele sabe aquela garra. <laughs> eu vou entrar aqui, eu vou ser um profissional, eu vou estudar teoria. Ele fala assim: ô coordenador, me ajuda aqui. É, o que, que eu consulto na internet? Me dê um norte, porque eu só tenho treinão em sábados, é das 19 às 21 horas. Então, assim, ele tem aquela garra. Ele, eu quero melhorar com a minha família, eu quero melhorar com meus colegas, eu, que, eu quero ser mais comunicativo. Então, o Eric, ele tem essa, essa personalidade de garra, de força, né? Então, ele, ele, ele tem um cuidado extremo com ele mesmo e um cuidado sempre para absorver da maior forma tudo que a gente passa. Agora, uma pergunta com bastante responsabilidade aí para o coordenador. Ele agarra bem uma nota para a... ele no gol de 0 a 10? É. Ah, daramos, vamos dar um 8, porque a gente sempre <laughs> tem alguma oportunidade, né? <laughs> sempre precisa melhorar, né? Sempre precisa melhorar. Então, assim, uma nota 8, mas ele sempre precisa melhorar. Eu acho que a gente aprende no dia a dia. Eu aprendo com eles, eles aprendem com, com a gente, e eles se desenvolvem. Então, assim, sempre treinar, né? Porque a, a habilidade de um goleiro, eu sempre digo que ele é 50% do time, né? Ele, se, ele, tem, ele tem que focar... 360 graus assim e, e também conduzir o time de alguma forma né e o Eric faz isso muito bem tá certo então vamos conhecer o Eric Ribeiro já está conectado com a gente ele que começou faz uns três meses no projeto tudo bem Eric bem-vindo ao programa.org tudo bem obrigado antes do projeto você antes do projeto você já jogava futebol já Devia. como é que... Como é que o esporte entrou na sua vida? Como é que o futebol entrou na sua vida? Desde pequeno eu jogava, né? Eu tinha uns amigos meus que sempre se convidava para jogar bola ali na, na rua de casa. De comecei a gostar muito, né? Quais os benefícios? Assim, eu tava conversando com o Nathanael. Quais os benefícios do esporte? Na sua opinião, o que que você acha de vantagem assim no no futebol? Eu acho que melhora tudo, né? Na vida, no coisa física tudo ganha mais resistência mais fôlego né sim principalmente isso ah, o projeto que você participa tem muita preocupação também com valores como disciplina respeito muito. a convivência em equipe fala um pouquinho disso para gente como é que é a experiência para você isso é muito bom né para todo mundo muitos não, adequ... não são adequados e tentamos fazer com que melhore na minha opinião eu entrei no projeto eu sou gente boa agora tô mais gente boa consigo me identificar mais com os meninos lá do futebol deve ter muita questão de... deve ter muita questão de formação de amizades também como é que é isso Sim. olha não eu... é que todo mundo tem que ser gente boa com todo mundo de... É isso, né? Tem que mostrar o lado bom de você pra todos. A questão de respeitar o próximo, né? É. Isso é... não é permitido de se respeitar lá. Uhum. Lá tem que ter respeito. Não pode falar um palavrão. Isso é proibido lá. E por que a escolha de goleiro? Conta pra gente. É que. Eu jogava antes como zagueiro, né? Deu, eu vi que não tava muito bom. Deu, eu falei com o que revezar comigo. Eu ia um pouco, dele, outro pouco. Cada dois gols troca. Deu, vi que eu tava ficando bom nisso, deu, eu fiquei no gol. E agora não sai mais de lá, Eric? Não. É uma responsabilidade. O Natanael tava dizendo que ser goleiro é ser 50% do time, é isso? Isso. É pesado para nós goleiros. E Tem como carregar é que carregar você... a farda de não deixar. Oi? Tem que ter, carregar a farda de ser o melhor do time. E como é que é isso na sua cabeça? Assim, né? Ter essa responsabilidade, saber que às vezes vai falhar, saber que às vezes vai acertar. É, todo mundo falha, né? E quando falha, de todo mundo do time fala, na próxima pegue, não deixe passar mais. Deus coordenador dá uma força incentivando a mostrando como a gente, como que a gente deve fazer. Cada erro que a gente faz ele se corrige falando certo para a gente fazer. Natanael disse que você tem muita garra. É, eu, eu pretendo melhorar nisso também. Da onde vem essa garra? Conta para gente. É que quando eu estudava na né, minha outra escola eu jogava gostava de jogar bola, né? Só que eu era mais ruinsinho não era tão bom assim como agora tô melhorando ainda deus eu gostava de jogar bola junto com os que lá que tinha um até que jogava na quadra Daí eu pedia para jogar e às vezes eles deixavam às vezes não e quando eu deixava eu deixava passar as bolas às vezes né deixava passar e eles reclamava xingava eu falei é, por dentro de mim assim para mim mesmo vou melhorar eu vou não vou deixar quieto isso Hoje em dia estou melhorando mais, cada dia mais, cada treino. É essa vontade assim que te move, é isso? É isso aí. O coordenador deu nota 8, eu perguntei para ele que uhum. nota que ele dava para você como goleiro de 0 a 10, ele deu nota 8, que eu achei uma nota ótima, mas aquela nota é 8 é, é, é aquela nota 8 que ainda precisa melhorar sempre, né Eric Sim, tem 2% ainda para melhorar. Qual goleiro profissional hoje que atua no, no futebol brasileiro, no futebol mundial que você admira? Olha, eu vejo mais o jogo do Flamengo e do Brasil, mas nunca parei para procurar o nome dos goleiros. Eu vejo sempre os vídeos de goleiro assim, né mas nunca fiquei sabendo o nome dos goleiros. Mas pesquisa... Eu me lembrava de um. Oi? Eu me lembro, de, eu estava me lembrando de uma, mas eu me esqueci. Era um do que jogou para o Brasil também. E cita para a gente algum goleiro que você que você admira? Eu admiro bastante o Tafarel. Uhum. E você costuma, né? Eric, assistir? Você costuma assistir jogadas na, na internet, defesas que você considera uau? Eu gostaria de, de ter feito essa defesa. Sim, muito do meu tempo eu vejo os vídeos dele, uhum. que é uma forma de aprender também. Sim, ensina bastante. Só olhando o vídeo dele já ensina muito do que poderia fazer. Você iniciou o projeto no momento de pandemia, está no momento um pouco diferente, né, do, do projeto? Mas existe essa Sim. expectativa de participar de campeonatos? Como é que está isso? Como é que tá essa, essa ansiedade aí na sua cabeça? É, para mim ainda é pouco tempo duas horas né a gente faz duas horas do futsal uhum. eu por mim ficava a noite inteira começava desde as duas da tarde e até onde pudesse até cansar não sairia da quadra não sairia de jeito nenhum então deve estar bastante ansioso para participar de algum campeonato valendo mesmo né representando aí o projeto sim muito Quero ver vou... logo pode falar Quero ver logo o time adversário que vai querer nos enfrentar. E por que a escolha do futsal? Você também jogava futebol de campo? Jogava. Hum. Jogava mais com os amigos. Mas desde que vinha, vinha de campo, eu vi que eu era melhor no campo, no, no futsal. E aí é caminho sem volta, na sua opinião, o futsal? Sim. É, eu quero continuar nesse trajeto mesmo. Eric, quero agradecer muito a sua participação. Desejar aí bastante sucesso. Queremos ouvir falar bastante ainda de você aí brilhando na, nas quadras de futsal. Obrigada pela participação, tá? Ok, obrigado.